região de Abrolhos é uma região que favorece os acidentes navais, né? Aqueles recifes aflorando a superfície, um mapeamento muito precário. Então é lógico que existem muitos navios na região. Bom, é justamente por conta dessa morfologia complexa que tem a região dos Abrolhos que a região leva esse nome, né? Abra os olhos. Então, os primeiros navegadores, cientes do perigo que esses recifes apresentavam para navegação, batizaram a região com esse nome. Uma série de navios vem naufragando desde as primeiras navegações aqui nessa região. Acredita-se, com dados confiáveis, que existem 34 navios na região em torno dos Abrolhos. A região como um todo tem 450 mil quilômetros quadrados e com um mosaico de ambientes. Uma unidade de conservação, o Parque Nacional Marinho dos Abrolhos, ele tem várias frentes, várias vertentes. A gente tem que fiscalizar para manter aquilo, mas manter aquilo para a realização de pesquisa, para a educação ambiental, para que as pessoas possam valorizar aquilo. Abrolhos é a região mais importante em termos de biodiversidade marinha do Brasil. Além de os recifes de Abrolhos serem os mais ricos, eles também têm uma formação geológica única. Eles crescem na forma de cogumelos gigantes, que vão desde o fundo, entre 15 e 20 metros, até próximo à superfície. Quando essas colunas chegam próximas à superfície, elas se expandem lateralmente, dando essa forma de um cogumelo gigante para os recifes de Abrolhos. Que é o maior recife que tem, então a gente precisa cuidar, pelo menos um pouco, porque vai ter esse aquecimento global aí. Mas pelo que eu tenho caído aqui, o recife está bem saudável. A gente mede os animais, pesa, vê cobertura de alga no casco, a gente vê comportamento dentro da água. Faz a marcação para ver a migração entre áreas. Tem que preservar elas para as futuras gerações, porque elas são realmente maravilhosas. As áreas protegidas de Abrolhos, elas funcionam não apenas para proteger a biodiversidade, mas elas também são um reservatório de peixes que, ao crescer, ao se multiplicar dentro dessas áreas protegidas, eles têm o potencial de colonizar as áreas adjacentes que são utilizadas para pesca. Então o parque funciona como uma maternidade para estar povoando essas áreas circundantes. O nosso trabalho tem sido muito no sentido de identificar quais são as áreas mais importantes para que esse efeito, esse transbordamento de espécies que são importantes para a pesca ocorra e ocorra de uma forma otimizada. Faz o trabalho com jatobá branca, que é o impacto do turismo sobre essa população de jatobá. E daí a gente coloca um anel e acompanha a vida dele toda. Então é interessante, se você encontrar uma ave anilhada, em qualquer lugar que seja, você copiar essa informação e enviar para o CEMAV, que tem lá todas as informações. E daí você vai estar ajudando essa migração, saber de onde ela veio e para onde ela vai. Eu acho que assim, a população de aves está bem estável, está bem grande, está bem bonita. Então,
o futuro de abrolhos depende muito da gente compreender toda essa complexidade e conseguir proteger amostras representativas de cada uma dessas peças da engrenagem que garante essa biodiversidade única no Atlântico Sul. O Parque de Abrolhos tem alguns atrativos, né? Assim, é um destaque nacional em questão de mergulho e um desses pontos são os naufrágios. Rosalinda tem até uma história boa, que o Maurício Carvalho veio aqui e começou a achar algumas incongruências entre o nome ser Rosalina, porque o Rosalina não tinha afundado na data certa, ele tinha visto foto do Rosalina no jornal com o mastro de fora e não podia ser um naufrágio afundado em 39. E aí, quando simplesmente eu mergulhei no Rosalina, alguma coisa estranha aconteceu. Aqui para a gente chegar até esse ponto de mergulho aqui no Rosalinda, se não tiver um certo cuidado, uma certa prática, a pessoa pode bater no coral. E é um ponto de mergulho muito bonito, mas muito arriscado. Tem que ter bastante cuidado para chegar até a próxima dele, ok? Essa região aqui é a região de maior perigo de navegação do Atlântico Sul, por causa dos chaperões. A gente vai passar por dentro de uma área cheia de chaperões. Então é importante ter sempre um marinheiro na proa para avisar para o mestre. Aqui está livre, aqui não está, mas para tomar conta e não deixar que aconteça uma outra batida. O cabo está aqui, nós vamos afundar aqui, vamos passar aqui, vamos dar a volta no chapeirão, vamos passar por baixo do naufrágio, vamos subir. Vamos então para o Rosalinda, que é um dos naufrágios mais bonitos de Abrolhos e o pessoal está animado, vamos lá. E para minha surpresa é que naquele novo mergulho no navio, eu vi um navio muito diferente. E eu comecei a ver que aquele navio que estava no fundo não poderia ser um navio que tinha afundado em 39, porque o tipo de máquina presente nesse navio, ela só tinha sido construída após essa data. E aí começou um grande dilema, né? Se a história do Rosalina não era a que a gente conhecia, qual era? Até que nós descobrimos que, na verdade, o navio se tratava de um cargueiro chamado Rosalinda, que tinha sido erroneamente conhecido como Rosalina, e que ele teria afundado realmente em 55, ou seja, uma grande confusão histórica. E a gente pôde, pelo menos, conhecer um pouco mais da história desse cargueiro, que era um cargueiro que estava subindo o litoral, indo em direção a Salvador, com carregamento de cerveja e de cimento, e acabou batendo nos abrolhos e afundando onde ele está até hoje. E aí ficou a história desse belo naufrágio, um dos naufrágios mais bonitos e famosos do Brasil, que ficou com essa característica típica de ter sido erroneamente batizado no início e só depois a sua história foi realmente conhecida, pôde vir à tona. Guadiana foi o seguinte, a coisa de uns 4 anos atrás, a gente tava procurando um outro naufrágio, que era o Artemis, que era um navio grego. E a gente ficou na tentativa e erro, a gente sabia que ele tava por ali, tem uma marcação na carta náutica, a gente sabia que ele tava mais ou menos por ali. E a gente ficou, cai no ponto, vai mergulhando com barco, vai passando com barco, aí tem uma sonda, a sonda pegou uma coisa que vem do fundo e de repente fica raso. Opa, vamos cair aqui ver o que é. Na 8ª vez que eu desci, procurei, não achei nada, e naquelas de vou botar um rumo na bússola aqui qualquer e vou. E aí comecei a nadar, de repente eu vejo um vulto, a água estava uns 6 metros de visibilidade mais ou menos, eu vejo um vulto grande, eu olhei, é um chapeirão, né? Aí de repente eu vejo, epa, esse chapeirão tá muito uniforme, cara, nossa, cara, gente! E aí foi aquele alvoroço todo mundo do Brasil querendo ver e tal, e aí o senhor Maurício Carvalho foi lá também, né? Foram lá pra ver e mapear e ver o tamanho, medir tudo, né? E aí ele pesquisando, ele viu que não era Artemis,
E sim, era Guadiana. Ele era um vapor misto que facilitou muito a identificação. Porque em toda a região de Abrolhos, só existiam dois vapores mistos, de vela, né, com propulsão mecânica, que eram o Santa Catarina e o Guadiana. E esses dois navios, eles tinham períodos de construção muito diferentes. Então o Guadiana era do século XIX, enquanto que o Santa Catarina já era do século XX. E aí foi muito fácil, rapidamente, pelas peças e configuração do navio, identificar esse navio como Guadiana. As medidas batiam também. E o que é mais chocante nesse navio é ver que ele literalmente, ele se enreda, ele literalmente dobra em cima do chapeirão contra o qual ele colidiu, mostrando a violência desse choque. O Guadiana, depois de ter impactado pela primeira vez, foi tentado uma manobra, o que provocou o choque traseiro da embarcação. Com isso, o navio ficou parado, sem segmento, não se conseguia mais produzir nenhum tipo de movimento, e ele começou a tombar de lado. Foi a hora que o comandante deu ordem de abandonar o navio, os passageiros entraram nos escaleres, e mais um navio, mais um ponto de mergulho estava determinado em Abrolhos. Existia uma conversa de pescador que o navio já tinha sido localizado, inclusive porque se descrevia muito bem o que, que existia dentro desse navio, informação que normalmente os pescadores não têm muito, com muito detalhamento. Então a gente tinha certeza que alguém conhecia a posição do Santa Catarina, mas não divulgava. É o seguinte, aquilo foi no tempo da Primeira Guerra, então ele vinha carregado de borracha. Mas ele foi atacado pelo navio, entendeu? Ele foi atacado por ele, então ele chegou ali, ele botou ele no fundo. Até que finalmente os instrutores de Abrolhos e as operadoras se juntaram e compraram a informação da posição de Santa Catarina de um pescador. Eu corria para a ilha, eu. Quando chegava lá, eu corria para trás da Sueste. Assim, agora depois, eu, da Sueste, quando eu chegava em certa altura da Sueste, eu corria em procura do Sul, deixando o farol. Ali, em frente com a Sueste. Aí eu ia, corri para o Sul e ficava por ali, procurando, até quando eu encontrava. E aí lá foi o Maurício outra vez correndo para Abrolhos para tentar fazer a identificação do Santa Catarina. O navio era dentro das dimensões corretas, com as peças do tipo certo, com todo o levantamento fotográfico batendo, e a carga era absolutamente bem caracterizada para o que tinha o Santa Catarina. E aí surge o terceiro navio dos Abrolhos, né, para formar aquele triângulo maravilhoso que existe hoje em volta das ilhas. Naufrágio é uma cápsula do tempo. Ele naufragou com todo um registro de um momento da história. A expectativa aqui do parque, a gente tem marca e relato de mais de 10 naufrágios. Coisa para surgir nos Abrolhos. Os mergulhadores ainda vão ter muitas alegrias nessa região.